muito bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal Totelli News. Eu sou o Kelvin Farias, o seu careca favorito. E aqui no canal eu comento sobre lançamentos da indústria automotiva, a gente comenta teasers, rumores, tem de tudo aqui. A gente monta carro também, como vamos fazer hoje. E é isso aí, né? Vídeos todos os dias, meio-dia e 7 da noite. Você está bom? Eu não tô muito bom, não. Confesso que eu não estou bom, mas eu espero que você esteja bom aí. Vamos lá, né? Tá todo mundo me pedindo pra montar o Lamborghini Revuelto. Eu ainda não sei falar, cara. O Baruha me ensinou e eu ainda não aprendi. É Revuelto. É que esse V em espanhol tem um som meio de B. Eu não aprendi a falar ainda. É estranho a Lamborghini sendo italiana, colocando o nome de touro espanhol, né? Não entendi muito bem o porquê disso. Então temos duas configurações aqui do Lamborghini Revuelto pra montarmos hoje. Vamos ver qual fica mais legal. Esse aqui tem uma roda meio estranha. Esse aqui parece ser mais simples. Não sei. O que se há de Personan, Arancio, não sei o quê. Só a questão das cores? Só tem duas cores? Não faz sentido. E esse aqui? Base Offer. Branco, mono, não sei o quê. Oxi. Não tô entendendo. Só tem duas... Ah, você tá de sacanagem. Não é possível que não tenha... Só tem duas cores. Realmente o Lamborghini Revuelto azul da capa do meu vídeo é o único, então... Não é possível. Será que os coloridos já foram todos esgotados? Porque, caso você não saiba, né? Esse carro está esgotado as entregas dele até 2025, né? Eles já venderam 1 ano e meio em poucas semanas. Deve que virar até algum aqui pro Brasil e tal, né? Mas, caraca, velho. Só tem duas opções de cores. Isso é muito esquisito. Tá em inglês aqui. Deixa eu dar uma caçadinha melhor aqui. É, realmente é esse o site mesmo. Então vamos montar então os três, então. Vamos montar o Revuelto, Huracan e Urus. Os três modelos que estão à venda da Lamborghini atualmente. Vamos pegar esse laranja aqui, né? O laranja tá mais bonitinho, né? Esse branco aqui, não sei, cara. Esse branco tá muito feio. Tá com uma cara meio... Sei lá, tem uma roda aqui que parece um pouco de calota. Não sei, tá uma cara de sei lá, não sei explicar. Achei feio. Achei muito feio esse branco. Não gostei, ó. Vamos ver o laranjão, então. Então, exterior, dá pra girar aqui, né? Girar meio tosco aqui, né? Mas dá pra girar. Né? Pra quem não sabe, isso daqui é um chassi novo, né? Desenvolvido totalmente do zero. O motor, eu acredito que seja uma evolução do motor antigo do Aventador, né? Porque manteve a mesma litragem. Só que agora ele já entrega 800 cavalos na versão de base do Revuelto, né? A gente nem teve as versões mais potentes ainda, né? São 800 cavalos no V12 aspirado da Lamborghini aqui. Mais o conjunto de motores elétricos no eixo dianteiro, né? Acho que, se não me engano, tem um no eixo traseiro e dois no eixo dianteiro, é um bagulho assim. Ou era um só em cada eixo. Eu realmente não me lembro, faz tempo que eu fiz o vídeo, eu não decorei ainda. Ele também tem um sistemazinho de baterias, né, e tudo mais. Ele é um híbrido leve, eu não me lembro se ele é plug-in. Eu acho que ele não é plug-in. No total, somando a potência combinada do motor a combustão com o motor elétrico, são 1.015 ou 1.025 cavalos, é uma coisa assim. É muito potente. O carro ficou maior do que o Aventador, o carro é realmente muito grandão. Design, né, como eu falei no meu vídeo do Revuelto, eu acho o design dele meio xoxo. Tudo bem que quando eu ver pessoalmente eu vou ter um treco, né, mas olhando por foto e renderizações, você fala assim, tá, beleza, já vi essa traseira no Veneno, já vi esse difusor aqui no Huracan Evo GT3, já vi essa lateral aqui com essa escadinha na entrada de ar, já vi isso aqui no Cyan. Já vi esse LED aqui também no Terzo Milênio, já vi esse elemento preto aqui em Black Piano, ou fibra de carbono exposta, unindo o elemento do farol, já vi isso daqui no McLaren Senna. Então, tipo, não tem nada... Tipo, o impacto visual que o lançamento dele me causou não foi o mesmo impacto que eu tive lá em 2002, quando eu conheci o Murcielago, né? Ou não foi o mesmo impacto que eu tive quando eu vi pela primeira vez em 2006, ali, o Lamborghini Murcielago LP640, ou quando eu vi a Murcielago SV, não foi o mesmo impacto, sabe? E não é só saudosismo mesmo, é porque, ah, sei lá, cara, a Lamborghini parece que tá presa num limbo de design onde eles só ficam repetindo as mesmas linhas de jeitinhos diferentes ali. Tá uma coisa muito, muito sistemática, muito alemã. A Lamborghini precisa ser um pouco mais italiana de novo, na minha opinião. Eles vão ter um design mais fora da caixa, chamar Giorgetto di Giugiaro de novo pra desenhar um bagulho mó diferentão, tá ligado? Eu não gosto dessa linhagem dos últimos 10 anos de design aí do Mitya Borkert, eu não gosto não gosto muito do trabalho dele. Mas obviamente que todo Lamborghini, quando você vê de frente, quando você vê de perto, é um impacto grotesco, assim. Eu já vi o Gallardo acho que umas 4 ou 5 vezes na minha vida e é, cara, é assustador até hoje, não tem jeito. Lamborghini a gente
A gente faz esses comentários que nem eu fiz aqui sobre o design olhando por fotos e renderizações, que nem esse aqui, né? Que é uma renderização 3D, mas quando é pessoalmente, dane. Você pode ser. Eles fizeram um Lamborghini cor de cocô pessoalmente, ainda é um Lamborghini, ainda tem o mesmo impacto visual ainda. Quando o assunto chega no quesito Lamborghini, Ferrari, a gente faz ali uma criticazinha ou outra teórica só, porque pessoalmente, dane. São todos incríveis. Todos. Por dentro aqui, né? Aquela questão do que eu tava dizendo agora, né? Sobre a parte da crítica teórica e tal. Não gosto dessa tela, acho meio meme essa tela aqui, esse tabletzinho em pé aqui, uma cara, tipo, um bagulho muito cópia da McLaren, né? Eu vi uma de perto esses dias, acho que era meia. Como é que era? Era 675 LT, se não me engano, que eu vi. Era o mesmo estilo de telinha aqui, não sei, não faz muito sentido. O que eu já gosto é isso daqui, ó, né? Que eu sempre falo, né? Que tem a tela de cluster, mas ela tem o formato certinho do vão aqui do volante. Não é aquela tela quadrada que o volante passa por cima e fica um pedaço faltando aqui. Tá? Esse tipo de tela digital aqui eu gosto bastante. O interior é. Não parece tão espartano quanto a Ferrari, né? Ferrari virou um meme recentemente. O quanto que o pessoal tá falando aí sobre que os interiores não tem luxo nenhum. Não, tipo, não tem um luxo de um Audi A8, não tem um luxo de um Bentley nem nada. Isso é um bagulho mó espartano, esportivo mesmo. Tem opções aqui? Não dá pra mexer em nada no interior? No interior? Ah, não, isso aqui são as fotos. Mudar modelo, mudar mercado. Não tem o que fazer, não tem muito o que fazer aqui nesse configurador. Que merda. Não dá pra colocar esses assistentes aqui que não sei o que. Mano, tava todo mundo me mandando aí que tava configurando o Revolt e tal, mas eu entrei aqui no site oficial aqui, né? Configurator.lamborghini.com. E não tem. Dá pra você baixar o brochure aqui, né? O PDF com tudo em alta resolução, mas não tem configuração nenhuma aqui pra fazer. Muito estranho. Vamos configurar mais um Lamborghini então pra esse vídeo não ficar muito curto. Temos aqui várias das últimas unidades aí do Huracan. Esse STO eu acho meio meme também, esses detalhes laranja assim. Acho que se ele fosse ter uma cor só ficaria mais bonito. Achei meio infantil essa cor com esses detalhes laranja aqui. Ou fosse uma pintura mais de corrida mesmo. Huracan técnica, né, que vai ser a última tração traseira, né. Essas aqui são todas as últimas. Esse aqui é o último Spider tração nas quatro. É o último Super Troféu Homologato, né, que é praticamente um carro GT3 de rua. Essa aqui é a última, a técnica, se eu não me engano, ele é só tração traseira. Também vai ser a última e tá bem feia essas faixas aqui. E o Sterato, né. A Huracan começou um carro tão bonito e agora tá tão poluído visualmente. Olha essa Huracan técnica aqui, cara. Tá poluído visualmente, que merda. Vamos montar o Sterato, então. Sterato, né? Acho que seria Sterato a pronúncia. Tem essa configuração aqui meio esquisita também, que nem a do Revuelto. E tem essa daqui que é a mais completona. Eu tô achando estranho, por que que não aparece cores pra modificar? Eu não tô entendendo isso. Vamos clicar nessa daqui. Your Use Configuration Setting for Brazil Change. Ah! Burro do caralho. Oh, gente, desculpe. Desculpe, tô passando vergonha aqui, ó. Change market. Vamos colocar aqui, ó. Que eu não estou com VPN ativo, olha só. Eu preciso de uma empresa de VPN pra patrocinar, né? Porra. Vamos colocar aqui, cadê? United States. United States. United States. Cadê? United Kingdom. USA. Aqui. Proceed. Vamos ver se agora libera as opções. Country US. Agora tá aqui em cima no link certo. Vamos ver. Mesma merda. Não tô entendendo, como que você tem que clicar aqui do lado? Nossa, eu fui ainda mais burro do que eu imaginei. Meu Deus do céu, vamos montar aqui então. Eu vou escolher aqui pra minha Lamborghini Revuelto essa cor aqui vermelho rossubia, porque eu sou o autogado. Quem entendeu, entendeu. Ai, muito bom, muito bom, muito bom. Bom, gente, então eu tava configurando aqui, né, pra poder não esse vídeo não ficar muito longo. Eu deixei assim o meu Lamborghini Revuelto. Ele tá vermelho com o, como é que era? O rossubia, né, a cor. E eu fiz uma coisa diferente nas rodas aqui. Eu coloquei a roda que ela é diamantada, com a face diamantada, mas por dentro é um dourado. E aí nas aletas aqui de fibra de carbono, eu coloquei tudo que tinha de fibra de carbono possível, né, exposto. E com a fibra de carbono fosca também. Achei que ficou uma configuração bem diferente, bem bonitona. Comentem o que vocês acharam da minha Revuelto. Montem também, montem as suas, sem ficar moscando igual a mim, né? Tá na lateral aqui os itens de configuração. E coloquem lá no Instagram e me marquem. Bom, e este daqui então, pra gente fechar esse vídeo, foi a minha configuração do Lamborghini Huracan Sterato.
Eu deixei ele na cor, como é que era o mesmo na cor? Acho que era o amarelo de halo. Coloquei esse adesivinho preto aqui, coloquei esse fender de plástico igual da Palio Adventure Locker. Coloquei essa roda diferente aqui. E esse farol, não chega a fazer o farol de milho, eu esqueci como é que é o nome desse treco aqui na frente. Que farol mesmo. Coloquei também um bagageirozinho bem simplesinho aqui. Ficou assim o meu Huracan Sterato. Um Sterato que eu também gosto bastante, acho muito legal essa ideia de você pegar um supercarro e fazer ele como se fosse praticamente um carro de rally homologado pra rua, né? Um supercarro do The Crew pras ruas. Acho muito legal. Comenta aqui qual que você gostou mais das minhas configurações aqui, né? Do Huracan Sterato ou do Lamborghini Revuelto. E comente também se você está assim como eu, ansioso para o dia que virá o Revuelto Performante, hein? Ou, no caso, acho que ele vai usar o nome Performante porque ele vem da linhagem do Aventador. Então viria o Revuelto SV Super Velote. Imagina um Revuelto Super Velote de uns 1.200 cavalos com uma puta do aerofólio ali, ó. Deve vir também, né, no futuro, o Revuelto Spider também, né? Nossa, a gente vai agora de 2023 até 2033, 34, ver muitas e muitas versões de Revuelto. Vai ter versão on-off também. Eu já tô enjoado dessa cara, tomara que quando eles modificarem mais o design no futuro fique mais interessante, né? Mas comenta a opinião de vocês aí. Muito obrigado, até o próximo vídeo. Valeu!